coisa. Nando. Não. A luta! Pense antes de agir! Eu posso continuar.
Observe o inimigo com atenção. Sem pressa. Fique à vontade. Muito bem. Sem pressa. Fique à vontade. Certamente. Isso é tudo? Obrigado pela confiança.
que está fazendo aqui? Se ficar no meu caminho, vai morrer. Vamos! Comigo! O que é isso? Você não faz isso com o mundo dos estrangeiros? Não estamos mais usando espadas de madeira! Por que está colaborando com os estrangeiros? Acabou. Estou avisando. Forte, mas não acabou. Eu não vou deixar defesa. Por que está colaborando com os estrangeiros? Você não sabe nada. Não preciso dos seus sermões. Não ficou sabendo? O primeiro consulado americano ficava aqui. Ele trouxe o surto de cólera. Nunca deveríamos ter nos envolvido com estrangeiros. É perigoso para todos nós. É uma crença pela qual vou lutar. O bando obedeceu à ordem do líder e se dispersou. Nosso plano funcionou. Pois muito bem. Sobre minha curiosa guarda-costas, ela foi capturada em Yokohama pelo Comodoro Perry alguns anos atrás. Ela foi levada para os Estados Unidos e ficou sob custódia. Ficamos profundamente aliviados quando percebemos que queria cooperar. Como é que eu vou saber? Eu só a contratei para me proteger. No entanto, eu ouvi bastante sobre o Japão durante a nossa viagem. Trabalhar para mim foi ideia dela. Não sou imbecil para tentar forçá-la. E, graças a isso, conseguimos assinar o tratado de comércio. Mas aí, ela simplesmente sumiu. Bom, isso resumiu o que eu sei. Alguma pergunta? Bem, é o bastante, por enquanto. Caso queira saber mais, ficará para outro dia. Fukuzawa, vou escoltar o cônsul-geral até um local seguro. Quando as coisas se acalmarem, faremos contato pela residência nobre. Acho que criamos um bom vínculo. Estou ansioso para aprender mais sobre os Estados Unidos.
Pretendo seguir meus estudos lá um dia. Shoin Yoshida não pôde realizar seu sonho, mas eu tenho toda a intenção de fazer isso. Conheço, sem dúvida. Mas é mesmo uma pena. Shoin Yoshida é procurado por conspirar contra o Shogun. Mas a esta altura, imagino que ele já tenha sido preso. Agora eu vou me retirar. Até a próxima. Então, como você se declara? Eu ainda não fui claro. O Shogunato não tem mais propósito. É por isso que clamo, para que nosso povo se erga como um só. Eles é que devem reconstruir esta nação. O que as pessoas podem fazer? Elas devem apoiar o Shogunato. Ou nós vamos sucumbir aos estrangeiros? Seu desejo é proteger nosso país? Então as pessoas têm que estar de acordo. Então essa é a nação que você quer? Uma terra com limpezas de repressão? Sua insolência e insubordinação são imperdoáveis. Você deve ser punido com a morte. Levem-no! Ah!